Piscando, irmão? Pera aí que eu vou ver. Tá, então se tá piscando, você já sabe, tá gravando. Já tamo nós aqui, tiozão, na correria das corridas por aplicativo. Você que tá pela primeira vez, fala, ué, mas o que tá acontecendo aí? Quem que é esse cara? Eu sou o Barberage Poço de Caldas. É um canal que registra a rotina de trânsito e das corridas por aplicativo aqui na cidade de Poço de Caldas, Minas Gerais. A gente antigamente registrava a rotina de trânsito e das entregas, né? Hoje a gente registra a corrida, a gente registra a rotina de trânsito e das corridas por aplicativo, porque quem não sabe, eu virei motorista por aplicativo. E muito obrigado a todos que ainda continuam aí me assistindo, né? E acompanhando aí o nosso canal. Muito obrigado mesmo, tá? De coração. Eu também sinto muita falta de andar de moto. Pra mim foi muito difícil deixar a moto. Eu fiz muitas e muitas amizades com a moto, com o motovlog. Fiz amizades pelo Brasil inteiro com o motovlog. Mas, infelizmente, né, por conta de vários acidentes aí, quem não me acompanha aí, quem não sabe, por conta de vários acidentes que eu tive, foram três, eu infelizmente tive que parar, tá, de andar de moto. E hoje a gente anda de carro aí pela cidade de Poço de Caldas, né, uma visão diferente, um ângulo diferente que vocês têm aí, mas eu ainda continuo fazendo vídeo de carro, né. E hoje eu tô, hoje é feriado, né. Não sei que dia que esse vídeo vai no ar, mas hoje eu tô trabalhando no feriado dia 1º. Então, eu queria dar os parabéns aí pra todos os trabalhadores, né? Porque hoje é o dia do trabalho. E eu estou trabalhando. Mas é o seguinte, eu tô com os dois aplicativos abertos aqui, não sei se vocês estão vendo, ó. Tá aqui a 99, essa é a tela da 99, e esse aqui é a tela da Uber, tá? Tá aí, procurando viagens, né? Tô com os dois aplicativos abertos. Hoje nós vamos conversar um pouco sobre aplicativos, né? Aqui na cidade de Poço de Caldas. Aqui é uma cidade meio complicada, né, para aplicativos. Por quê? Por que que é complicado, Itamar? Pelo seguinte, aqui as corridas são muito curtas, né? As corridas aqui dá na faixa de, por exemplo, pela 99, sai na faixa de R$5, R$6, R$7, R$8, no máximo uma corrida de R$10. Então eu quero mostrar para vocês, né, como é que funciona. Lembrando que os aplicativos, o passageiro não paga o deslocamento, por exemplo. Vamos supor que eu tô aqui, ó, nesse momento eu tô aqui na Avenida Francisco Salles, né? E aí aparece um chamado aqui para pegar uma pessoa aqui na Rua Assis, em frente à Igreja Matriz. É próximo, dá menos de 1 quilômetro. Aí compensa você ir buscar. Agora, quando o aplicativo te chama, por exemplo, para buscar num bairro, lá no Jardim IP, que dá aí na faixa de 2, 3 quilômetros de distância, aí não compensa, porque o aplicativo, tanto a Uber quanto a 99, não paga o deslocamento, entendeu? Então não compensa. Ele só paga a corrida, a partir do momento que o cliente embarca, que o passageiro embarca, aí ele paga, entendeu? Se o passageiro não embarcar, enquanto o passageiro não embarca, não começa a cobrar o valor, aí você não ganha. Então nós estamos aí conversando já há algum tempo, por enquanto não tem nenhum chamado, né? E daqui a pouco eu vou parar, porque não compensa você ficar rodando, né? O segredo do motorista por aplicativo é tentar economizar o máximo, né? Você tem que economizar combustível, você tem que economizar o carro, pneu, óleo, tudo que você puder economizar no carro é interessante, porque
O valor que você ganha é muito baixo, né? Então, a gente vai escolher um lugar aqui pra gente parar, né? Porque não tem condições de ficar rodando, tá? Agora eu entrei aqui pela rua Minas Gerais. Vou ver se tem um lugar aqui na rua Pernambuco pra gente parar. E aí a gente vai esperar aí um chamado pra mim poder explicar, né, como é que funciona. E lembrando que nós estamos aí pra lançar um novo aplicativo aqui na cidade de Poços de Caldas, que se chama 20 Buscar, né? É o número 20 e o Buscar. E vamos parar por aqui pra ver se a gente recebe algum chamado. A gente infelizmente, né, nós que somos motoristas por aplicativo, não tem um ponto fixo, né, como os taxistas têm. A gente fica rodando pela cidade aí, né, até a gente encontrar uma corrida. Aí, ó, tá chamando, ó. É 3 minutos 0.9, né? Ou seja, tá quase a 1 quilômetro de distância, né? Chamou pela Uber. É, até daria pra pegar, sim. Mas o valor que tá sendo descontado dos motoristas fica complicado, né? É, não tem condições, não. A gente acaba rodando muito e ganhando pouco, né? Essa aqui é a realidade. E hoje tá difícil, faz tempo que não... É, demorou muito pra aparecer um chamado aí. Realmente tá complicado, entendeu? E aí, o que que a gente quer fazer? A gente quer criar um aplicativo que seja bom pro passageiro e seja bom também para o motorista, né? Não adianta ser bom só para o passageiro, né? Porque as corridas da Uber, da 99, são muito baratas, né? Mas às vezes, por exemplo, a pessoa tá chamando lá na Zona Sul, lá no Parque Esperança, Jardim Paraíso, Bortolã, Véu das Noivas, esses bairros mais distantes, o motorista não vai. Por quê? O que que acontece nas grandes cidades? Nas grandes cidades, o motorista vai levar alguém, por exemplo, num bairro distante como o Parque Esperança, ele fica parado lá esperando uma corrida, né? Aqui os motoristas não ficam parados. O que que eles fazem? Eles levam no Parque Esperança, volta para o centro. Leva no Bortolã, volta para o centro. Nas grandes cidades não, eles levam nos bairros distantes e ficam lá. Fica lá aguardando uma corrida. Porque é esse o segredo de ganhar dinheiro como motorista por aplicativo. Você tem que pegar a ida e a volta, né? Então, por exemplo, lá em São Paulo, alguém vai da Zona Sul para a Zona Leste, por exemplo. Ele fica lá na Zona Leste. Aí da Zona Leste, alguém pega para ir para a Zona Oeste, né? Ou para ir de um bairro a outro. Então ele chega naquele bairro, ele para, fica lá parado. Aqui em Poços de Caldas, como o número de chamados nos bairros mais distantes são menores, o que que eles fazem? A maioria dos motoristas voltam para o centro, né? Voltam para onde tem mais chamado, né? E não, o correto não seria esse, por exemplo. Uma corrida daqui no Parque Esperança custa R$12,00. Aí ele pega uma do Esperança pro centro mais R$12,00. E de volta ele fez R$24,00, tá bom? Agora se ele faz ida R$12,00 e volta vazio, a gente fala que ele volta batendo lata, o que que acontece? Ele só vai fazer R$12,00. Ele vai andar o mesmo percurso, mas só vai fazer R$12,00. É por isso que não compensa. Aí ao passo de que se a gente tivesse um aplicativo, né, que fosse um pouquinho mais caro para o cliente e fosse mais vantajoso para o motorista, seria muito mais rentável para um e para outro, porque o motorista ia ganhar um pouco mais e o passageiro ia... A Michelle mandando mensagem aqui, tá sem internet. E a Michelle, e o passageiro também ia ficar mais feliz, tanto o motorista quanto o passageiro, porque o passageiro ia pagar um pouquinho mais, mas ia ser atendido. E o motorista ia receber mais. Essa é a deficiência que nós estamos criando o 20 Buscar, tá? É por esse motivo, para ser melhor para o passageiro e melhor para o motorista, beleza? Então é isso aí, bom,
tivemos só esse tempo que a gente ficou parado aqui, ficamos parados aí por volta de 15, 20 minutos e só tivemos um chamado, né? Então, como hoje está muito fraco, eu moro aqui próximo ao centro, então eu vou ir para casa, né? Vou ficar por lá, se tiver algum chamado lá, aí a gente faz, né? Não vou ficar aqui à toa, não. A gente fica lá com a família, fica lá com a Michelle, né, com a esposa. E aí, a hora que tiver algum chamado aí, a gente aceita e vai fazer, né? Eu vou tentar mostrar essa rotina pra vocês, né? Mas não sei se vai ter como. Aqui, esse carro que tá aqui na minha frente, um Sienna Prata, também é motorista por aplicativo. Não conheço ele, tá com a plaquinha de identificação. A plaquinha que ele tá usando é uma plaquinha de um aplicativo de menor porte, aqui de Poços de Caldas. Porém, é um aplicativo que o dono é completamente maluco, entendeu? E totalmente sem noção. E não vale a pena nem falar qual que é o aplicativo e nem o nome da pessoa, né? Mas eu participei desse aplicativo e resolvi pular fora, porque não tem cabimento. Parece que o capô do carro dele tá aberto. Parece, por isso que eu não vou avisar, né? Vai que não tá. Então, é isso aí. Pra quem não conhece, quem é de fora, essa aqui é a rua Cício Queredo. É uma das principais avenidas aqui da cidade, a mais conhecida, né? Aqui onde se concentra a maior parte do comércio, dos bancos, aqui da cidade de Poços de Caldas. E aqui a demanda para motorista por aplicativo é muito grande, porém nos horários de pico, que são os horários que mais precisam, não tem ninguém disponível. Na madrugada também não tem ninguém disponível, porque infelizmente o valor que é cobrado, que é pago pelo usuário, e o valor que é descontado, que a plataforma desconta da gente, é um valor alto. A 99 é um valor menor do que a Uber, né? Mas não é um valor que compensa você ficar, por exemplo, a madrugada inteira trabalhando por um valor irrisório, né? Você deixar a tua família para fazer uma corrida aí de 5, 6 quilômetros e ganhar R$8, né? 8, 10 reais. Não, não dá. A polícia tá, acionou a sirene aqui, achei que era, ia passar. Mas é isso aí, pessoal. Aí, mais um chamado, ó. 740 metros, né? 4 minutos, mas tá perto, né? Valeria a pena, mas outro motorista já pegou. Outro motorista já aceitou, vocês viram aí. Então, é muito complicado. Aí, mais um chamado. Olha lá, 1,8 km. Você tem que percorrer 1,8 km para poder pegar o cliente, né, e poder levar ele até o seu destino. E esse 1,8 km você não vai receber. Por esse 1,8 km você só vai receber depois que ele embarcar, como eu expliquei no início, né? Então não compensa. Compensa você ir buscar se o cliente tiver até 1 km, que nem naquele caso estava 740 metros. Aí compensa. Aí mais um chamado, 2,4 km lá na rua Uberabinha, né? Também não compensa. Como que você vai buscar a pessoa a 2,4 km? Alguém aceitou, ou tá lá perto, ou aceitou de longe mesmo. Michelle fazendo um teste aqui. Michelle hoje tá em casa, tá descansando, porque ela tá atendendo um senhor aí de idade que tá passando por uns problemas de saúde. Esses dias ela trabalhou antes, levou ele aí pra Unicamp, levou ele pra Andradas, e ele acabou sendo internado, né? E ela, hoje ela tá descansando, né?
Mais tarde nós vamos lá no hospital ver ele. E... mas ela resolveu tirar o dia de folga hoje. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Que Deus abençoe a vida de vocês, tá? Vou finalizar esse vídeo por aqui, porque senão fica muito longo. Se vocês tiverem alguma dúvida aí, deixe nos comentários, tá? Que a gente vai responder. E muito obrigado a todos que estão acompanhando o canal aí. Muito obrigado a todos que ainda me mandam mensagem, fala que tá com saudade de me ver andando de moto e tal. Se pergunta se um dia eu ainda vou voltar. Não sei, realmente não sei. Tenho vontade de perguntar esses dias se eu ainda tenho o sonho de ter uma Hornet. Tenho, né? Mas você andar só no final de semana de Hornet é bem menos perigoso do que você andar todos os dias como eu fazia. Rodava na faixa de 1000 km por semana, né? Em cima da moto. Então o risco é muito maior, beleza? Então Deus abençoe, fique com Deus. Deus acompanhe sempre vocês aí em suas jornadas. E é isso aí, tamo junto. E não se esqueça sempre que o mais importante de tudo é o trabalho, a família, Deus sempre no controle, Deus em primeiro lugar. E nós precisamos muito dos clientes, dos passageiros. Muito obrigado, Deus abençoe a vida de vocês. Not a follower, think the box, the mode, have a seat. Oh, yeah.